Bom, e nessa edição especial do SC Agricultura, em homenagem às mulheres, nada melhor do que encerrar o programa com as palavras da presidente da EPAGRE. A agricultura e a pesca de Santa Catarina têm tido nos últimos anos importantes avanços. E grande parte desse desenvolvimento do setor agrícola e pesqueiro do nosso estado se dá através da força da mulher. Apesar de que muitas ainda são vistas, né, como agricultoras e pescadoras no seu trabalho, no dia a dia, apenas como ajudantes do seu esposo, do seu irmão, do seu pai, né? Ainda vivemos situação de não valorização do trabalho feminino no espaço rural, no espaço pesqueiro. É papel da EPAGRE, sim, trabalhar para qualificarmos, para valorizarmos esse importante papel da mulher no nosso setor agrícola, no nosso setor agropecuário do estado. Através do desenvolvimento das ações junto às mulheres, buscando trabalhar a liderança, o empoderamento, a capacitação técnica, a capacitação como cidadãs. E dessa forma, aproveitando esse dia especial em comemoração ao Dia Internacional da Mulher, quero aqui parabenizar a todas as mulheres. Mulheres agricultoras, pescadoras, indígenas, quilombolas, funcionárias da EPAGRE, enfim, a todas as mulheres. Dizer que devemos lutar pelos nossos sonhos, sim. Lutar com garra, com determinação, mas sem perder a ternura, sem perder a doçura, porque doçura não significa fragilidade. Doçura não significa fraqueza. Nós somos, sim, uma semente de esperança no mundo. Nós carregamos a dádiva da vida e com isso nós carregamos um compromisso ético. E desta forma, parabenizando a todas e pedindo para que possamos sim lutar por um mundo melhor e sermos reconhecidas naquilo que fizemos.